Vai vestir sua roupa de tio. É, né? Ai, que bonitinho. Ai, que bonitinho. É, lindo. Muito bom. Olha, Luninha. Cristina. A Cristina, a doutora. E agora, qual Cristiane, né? Porque tinha duas Cristiane também. É. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Não pode, mamãe. Não pode. Olha. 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 Igual você, dois bebês. Cadê o beijo? Manda beijo. Manda beijo.